Bem, para abordar o tema aqui proposto, que é o estado de exceção e a pandemia, eu gostaria de lançar algumas perguntas para deixar como pano de fundo, para entendermos aqui o que é o estado de exceção, né? Bem, com o objetivo de parar a pandemia ou, de alguma forma, amenizar os efeitos da pandemia, todos nós acompanhamos que foi suspensa algumas garantias fundamentais e alguns direitos individuais, como, por exemplo, o pleno direito à reunião, direito à locomoção, indo mais além, o próprio direito dos rituais de, como eu posso dizer aqui, de enterrar os corpos dos nossos parentes, né, eles foram suspensos. Então, um grande conceito jurídico e político que nós passamos a conhecer a partir da pandemia é o conceito de distanciamento social, algo muito estranho até então, né? Vimos prefeitos, governadores assumindo incumbências a princípios federais, né, para preservar a saúde. Posteriormente, diante da briga entre governo federal, governos estaduais e municipais, nós vimos o STF interferindo e legitimando essas ações de prefeitos e governadores, né? Então, e o que nós passamos a ver do ponto de vista jurídico a partir da pandemia foi uma carga de temas sendo judicializados. Então, e um dos primeiros temas que foi, isso é sintomático, um dos primeiros temas que foi judicializado foi referente à relativização dos direitos trabalhistas. Diante do fechamento do comércio, e aí, a economia logo reage, buscando respostas em relação aos direitos trabalhistas. Portanto, direitos sociais foram, logo relativizados. Bem, diante disso, então surge uma pergunta para nós aqui tentarmos entender o que é estado de exceção. E a pergunta, para mim, que é central, é: a Constituição, ela tem as condições de responder a todas as questões que a pandemia coloca, né? Ou, que é problemático, a emergência posta pela pandemia requer uma reforma constitucional, requer uma suspensão da Constituição diante desse estado de necessidade que nós vivemos, né? Então, essas são algumas perguntas que eu acho relevantes, mas são mais provocativas do que eu acho que nós. É uma provocação para entendermos o que é o estado de exceção. Então, para responder minimamente essas perguntas, nós precisamos entender o que é o estado de exceção. O estado de exceção, enquanto instituto jurídico, e eu falo enquanto instituto jurídico, porque eu lembro que ontem, depois de colocar uma provocação no grupo ali dos direitos humanos, o Paulo logo reagiu dizendo que essa é uma nuance. Então, compreendo e nós vamos tentar trabalhar diversas nuances para entendermos o que é o estado de exceção. Mas, enquanto instituto jurídico, o estado de exceção, ele é utilizado para se referir a possíveis aberturas dentro, da própria Constituição para que o executivo suspenda algumas prerrogativas constitucionais. Então, suspenda as prerrogativas constitucionais para enfrentar uma situação anômala. Então, é o caso do artigo 137 da nossa Constituição. Nossa Constituição não trata do conceito de estado de exceção, mas sim estado de sítio. Artigo 137 é essa possibilidade na qual a própria Constituição abre possibilidade para que o executivo suspenda algumas prerrogativas constitucionais para enfrentar uma emergência. Então, isso do ponto de vista jurídico. Do ponto de vista histórico, o conceito de estado de exceção, ele acompanha a modernidade. Ele foi utilizado por Bonaparte, né, foi utilizado por Bonaparte, e Agamben bem demonstra em sua obra que o século XX foi o grande laboratório do estado de exceção. A partir da Primeira Guerra Mundial, nós tivemos a utilização desse instituto que eu acabo de falar para vocês, que consta no nosso artigo 137, de forma muito ampla, né? Então, os estados, as nações, os governos,
passaram a utilizar no século XX essa técnica do estado de exceção para governar. Então, o estado de exceção passou a ser uma técnica, passou a ser uma ferramenta, passou a ser um instrumento de governo. Mas também nós podemos nos referir ao estado de exceção enquanto uma experiência histórica. Essa aqui é uma outra nuance para entendermos o que é o estado de exceção. Não é apenas um instituto jurídico, mas é uma experiência histórica, como bem foi definido pelo grande pensador da escola de Frankfurt, Walter Benjamin, que é quando grupos sociais, grupos da população são alijadas, são, de algum modo, afastadas da norma constitucional, mas sem afastarmos a Constituição. Então, é quando grupos de cidadãos têm os seus direitos suspensos. E aqui nós conhecemos pessoas, grupos, que têm as suas garantias jurídicas, políticas, suspensas diuturnamente. Né? Por isso a famosa tese de Benjamin, quando ele diz: a tradição dos oprimidos nos ensina que o estado de exceção é a verdadeira regra geral. Há populações que não conhecem o que são garantias jurídicas fundamentais. Então, para eles, a exceção é a verdadeira regra geral. Então, por esse motivo, que o conceito de estado de exceção não é só um artigo nas constituições, mas ela é uma experiência. Né? As pessoas experienciam cotidianamente o afastamento das garantias jurídicas e políticas. Elas sentem nos seus corpos o poder da morte do Estado. E o mais cruel é que geralmente o Estado afasta essas garantias em nome de um combate do inimigo. E aqui está o elemento paradoxal, eu acho, eu penso, em relação ao estado de exceção. Porque, de forma muito sábia, há algumas situações que se cria inimigos, né, para poder afastar essas garantias jurídicas e políticas. Então, por isso que não dá para interpretar o estado de exceção apenas como um instituto jurídico. Ele é hoje muito mais do que isso. Eu diria, o estado de exceção é o grande paradigma da atualidade. Aqui, para copiar uma das teses do grande pensador desse tema, que é o filósofo italiano Giorgio Agamben. Ele vai dizer: estado de exceção é o paradigma. O que significa dizer que estado de exceção é o paradigma? Significa dizer que o estado de exceção é o grande exemplo no qual nós temos que estar de olho para entender a contemporaneidade, para entender elementos políticos, jurídicos da nossa atualidade. Então, diria que para nós entendermos aqui a construção da civilidade moderna, contemporânea, nós precisamos estar de olho não apenas naquilo que autores chamam a polis ou a democracia, precisamos sim olhar um pouco para aquilo que é o contrário da democracia, que é o estado de exceção. Então, lembrando que depois do pós-guerra, o estado de exceção, ou os campos de concentração, né, é uma referência do lado brutal da força, do lado autoritário. Por que eu falo isso? Veja bem, um grande pensador, também italiano, jurista, filósofo, Norberto Bobbio, ele vai dizer que a democracia foi uma das grandes conquistas do século XX. Sem dúvida nenhuma, ela foi uma das grandes conquistas do século XX. Agora, se nós queremos entender elementos essenciais da contemporaneidade, nós precisamos olhar para a democracia, mas precisamos olhar para aquilo que é o seu contrário. Por quê? Porque nós tivemos, ao mesmo tempo que nós tivemos, portanto, a maior liberdade, uma situação de convivência mais humana, e a constituição da ideia de pessoa, que depois eu gostaria de trabalhar brevemente sobre isso, nós tivemos convivendo com isso a ideia de inimigo. Tivemos convivendo com isso a exclusão de uma parte da humanidade da proteção jurídica e política que todo ser humano deve ter garantido. Então, ou seja, não é o fato
de nós termos, a partir da Revolução Francesa, Revolução Gloriosa, a Independência Americana, a constituição de um Estado de Direito, que isso quer dizer, como nós compreendemos nos manuais de teoria do Estado, né, que isso quer dizer que construímos um escudo ou uma barreira para enfrentar o autoritarismo. O que, na verdade, se observa é que os modos de exercício da soberania, elas mudaram e elas vêm mudando. E acho que aqui que é o elemento central. Nós entender como os modos de exercício da soberania ou daquilo que nós chamamos de autoritarismo, eles vêm mudando. Então, no Renascimento, nós tínhamos um soberano absoluto que exercia essa soberania, né? Com a ideia de direito dado por Deus, com essa ideia de direito dado por Deus, tinha o poder de dizer quem vivia e quem morria. Com o surgimento dos estados de direito, com as revoluções, portanto, houve uma secularização da ideia de pessoa, que é um dos fundamentos da ideia de direitos humanos, da ideia de sujeito de direito. E aqui está um elemento forte, porque com a secularização da ideia de pessoa, toda postura ou todo discurso autoritário, ele tem dificuldade de se legitimar. Porque a ideia de pessoa, aqui é o debate é um pouco teórico, mais longo do ponto de vista histórico, eu não gostaria de reconstruir ele aqui, mas brevemente. A ideia de pessoa foi constituída por Paulo, né, no cristianismo, no princípio do cristianismo, com a ideia de que, bom, se todos somos filhos do mesmo pai, portanto, todos somos iguais, e como todos somos iguais, todos estamos resguardados, portanto, daquilo que contemporaneamente, modernamente, nós conhecemos como garantias jurídicas e políticas. Então, diante do princípio da igualdade, diante da ideia de pessoa e do princípio da igualdade, o autoritarismo, ele tem uma dificuldade de se legitimar. Mas o que que ocorre? Ele muda o discurso. Então, por exemplo, acredito que todos vocês já tenham ouvido alguém falar essa emblemática frase: direitos humanos para humanos direitos. Inclusive, frase falada por pessoas do alto escalão dos nossos governos. O que que significa essa frase: direitos humanos para humanos direitos, do ponto de vista da mudança do discurso do autoritarismo? Veja, os direitos humanos. Significa que direitos humanos não devem ser aplicados para bandidos. Qual que é a mudança do discurso, então? O discurso autoritário. Esse discurso toma como ideia central para combater os direitos humanos, ou combater o fundamento da igualdade, a ideia de exceção. Ou seja, o autoritarismo assume a ideia de exceção para dizer o seguinte: as garantias jurídicas, políticas, aquelas garantias legais fundamentais, os direitos humanos, são lindos, são maravilhosos, é uma ferramenta boa, mas para tocar o cotidiano, para tocar o dia a dia. Quando o Estado ou a sociedade estiver em perigo, quando essa sociedade estiver em perigo, ou por algum tipo de inimigo, ou por um cataclisma natural, ou por uma pandemia, surge um estado de necessidade. Surge, portanto, uma exceção que legitima o Estado a afastar o direito, legitima o Estado a suspender os direitos fundamentais da pessoa. Então, para poder resolver essa situação emergencial, que é o caso, como eu falei, do nosso artigo 137 da Constituição. Veja bem, qual que é o problema disso? O problema disso, e muitas vezes constitucionalistas não têm esse alcance, não falam disso, é que o fundamento para um estado de exceção é a ideia de necessidade. Mas aí nós perguntamos, o que é necessidade? Veja que a necessidade tem uma carga de subjetividade muito alta para mim dizer o que é uma necessidade. O exemplo disso é o que aconteceu com o nazismo. É comum nós ouvirmos pessoas falando, bom, o nazismo foi possível porque tinha uma pessoa doida no poder como Hitler. Negativo, acho que não é por aí a compreensão. É muito mais prudente nós olharmos o nazismo como um mecanismo jurídico e político que possibilitou Hitler fazer o que fez. E esse mecanismo jurídico e político
foi exatamente um instituto jurídico chamado Estado de Exceção. Hitler, no dia 27 de fevereiro de 1933, quando alguém tacou fogo no Reichstag, ele declara estado de exceção. Porque havia uma necessidade. Para manter a ordem e a paz naquele território, ele, com o argumento da necessidade, decreta estado de exceção. Portanto, aciona o artigo 48 da Constituição de Weimar. Constituição de Weimar, que é importante ressaltar, era uma constituição democrática. Portanto, nós não estamos falando de um Estado totalitário, nós estamos falando de um Estado democrático. E o Estado democrático que deu as condições para a instauração do nazismo. Então, diante daquela situação de necessidade, fogo no Reichstag, que Hitler vai acusar os comunistas de terem posto fogo, que até hoje ou há evidências que não foram os comunistas. Então, ele, diante desse estado, essa necessidade, aciona o artigo 48 do estado de exceção, que dura por 12 anos, e aí ele faz o que fez, que todos nós aqui conhecemos, o que foi o nazismo, né? Então, portanto, nessas alturas, vocês devem estar se perguntando, bem, o Brasil está sob um estado de exceção? Eu diria, do ponto de vista jurídico formal, obviamente que não. Porque o governo não aciona o artigo 137 da Constituição, nem o 136, que é o estado de defesa, muito pelo contrário, né, foi decretado estado de calamidade pública, que é diferente de estado de defesa e estado de sítio. Então, do ponto de vista jurídico formal, não, nós não estamos sobre um estado de exceção. Mas eu diria, é assustador o modo como os países estão lidando com a pandemia, né? O modo como estão lidando com a pandemia, inclusive nos países de democracias liberais, as medidas extraordinárias ou medidas de exceção são extremamente problemáticas. Eu diria, eu acredito que ninguém aqui de nós é defensor de um negacionismo da pandemia ou de que não é necessário essas medidas de exceção. Não se trata disso. O debate é outro que eu tentarei aqui me posicionar melhor. O fato é que países inteiros estão sendo bloqueados com vigilâncias em massa, serviços religiosos suspensos, toque de recolher, militares, enfim. Isso liga um alarme. O que eu acho que está o problema? Tudo isso, todas essas medidas de exceções, que, como eu falo, são medidas que eu acredito que são necessárias para conter a pandemia, mas essas medidas ligam um alarme. Por quê? Porque, ao mesmo tempo que nós tivemos, nos últimos anos, uma ascensão de governos autoritários, de extrema-direita, nós sabemos que aqueles acordos ou aqueles consensos construídos após a Segunda Guerra Mundial, eu chamo de consensos humanitários, foram os consensos que levaram à construção dessas constituições que nós conhecemos como constituições rígidas, todos esses consensos estão ruindo. Então, é um problema, ao mesmo tempo que nós temos uma deteriorização das liberdades civis, uma deteriorização das democracias constitucionais, uma deteriorização das garantias jurídicas legais, né? Ao mesmo tempo que nós temos essa deteriorização, nós temos uma ascensão de medidas excepcionais. Governos mal intencionados poderão utilizar todas essas medidas, que são medidas jurídicas e políticas, para eu diria, um retorno ao nazismo, mas, obviamente, um retorno nas proporções contemporâneos. Então, foi feita uma pesquisa em mais de 150 países, que mostrou que há basicamente três bases legais, ou seja, a forma como os países estão lidando com a pandemia podem ser enquadradas em três bases legais. A primeira é o modo de declaração de um estado de emergência, que é isso que eu chamo de
estamos tratando aqui como estado de exceção. Né? Essa declaração é possível porque mais de 90 constituições, mais de 90% das constituições, ela possui, de algum modo, uma cláusula que regulamenta o estado de exceção. Nesse primeiro modelo, nós vimos o Chile decretando estado de emergência, o Equador, a Ucrânia. Há um segundo modelo também legal, que é o uso de legislações existentes que trata da saúde pública e desastres nacionais. Portanto, esse segundo modelo não decreta estado de exceção. Eles utilizam das legislações que existem para tratar de desastres naturais, de saúde pública, né, para, enfim, solucionar os problemas relacionados à pandemia, sem necessidade de da decretação do estado de exceção. Então, aqui se enquadra países como a Áustria, a Dinamarca, a Alemanha, a Noruega, a Holanda, enfim, Japão, Suíça. Há um terceiro modelo que nós tem alguns autores brasileiros, como Lênio Streck, Pedro Serrano, que chamam de legislação de emergência, ou seja, o Brasil não decreta. E aqui o Brasil se enquadra nesse terceiro modelo. O Brasil não decreta estado de exceção, também não utiliza de forma, eu diria, as legislações que tratam de temas, legislações que tratam de temas sanitários, mas nós nos enquadramos num terceiro modelo aí que se chama de legislações emergenciais, ou seja, em alguns países, o poder legislativo passou a aprovar novas leis que delegam poderes especiais aos executivos para lidar com a pandemia. Então, essa nova legislação pode ser necessária quando as leis existentes não autorizam tipos de poder necessários para conter a pandemia. Por isso que o Brasil parece que adotou esse modelo que é misto, né, entre a segunda e a terceira posição. Obviamente, não é estado de exceção, como eu falei, num estilo formal. Mas, nem por isso, não é assustador. Eu falo, não é assustador por quê? Porque algumas posições, inclusive de alguns ministros do STF, foi assustador. Por exemplo, um artigo recente que o ministro Fux, publicou. Ele denota um pouco como pensa alguns magistrados brasileiros, inclusive. Ele escreve esse artigo e conclui citando um adágio de Santo Agostinho, dizendo: na necessidade não há lei. Na necessidade não há lei. Importante lembrar que esse adágio de Agostinho foi o fundamento para os estados de exceção. O que que isso significa? Uma frase como essa, na necessidade não há lei, nós podemos extrair daí duas orientações contrapostas. Primeiro, a necessidade não reconhece nenhuma lei, e segundo, a necessidade cria a própria lei. Veja que tanto uma como a outra é problemática nesse período de pandemia. Por exemplo, nós podemos aqui estar nos perguntando também, por que que nós não vemos mais a decretação, ou não víamos mais a decretação de estado de exceção a partir ali dos anos 80 e dos anos 90? Eu acredito que aqui há uma outra mudança do discurso do autoritarismo. Decretar estado de exceção é problemático, não pega bem para as nações. Por isso, o autoritarismo, ele também vai mudando os seus discursos, ele também vai percebendo que não precisa decretar estado de exceção. Ele está se utilizando cada vez mais, e no século XXI isso aqui foi, isso é emblemático e é visível, está se utilizando cada vez mais de medidas de exceção no interior das democracias liberais. Exemplo, por exemplo, a Itália, por exemplo, não decretou estado de exceção, mas ela faz uso de medidas de exceção à abundância para lidar com a pandemia. Então, para concluir, eu diria o seguinte: veja, os dispositivos jurídicos
de estado de exceção, ele, ou as medidas de exceções também, não são em si perversos. Isso o professor Castor, que inclusive foi orientando de algumas pessoas do grupo, ele destaca muito bem isso. Estado de exceção em si não é perverso. Pode ser que ele seja uma medida assim, necessária para se tomar decisões rápidas, eficientes, perante emergências ou crises agudas como a pandemia. A pandemia que vivemos parece ser uma dessas situações que se justifica a utilização de medidas de exceção, de estado de exceção, né? Não pode ser deixado à liberdade individual ficar em casa ou não ficar em casa. Esse tipo de situação, né, pode legitimar, sim, medidas mais extremas, né, como medidas de exceção. O problema é que quando esses dispositivos excepcionais fogem do controle e há uma tendência cada vez mais acentuada a utilizar essas medidas para situações diversas, de governo, como uma técnica, como eu falei, eficiente para controlar a cidadania. Então, particularmente, o dispositivo da exceção é profundamente paradoxal. Utilizado de modo pontual por governantes bem intencionados, ele pode ajudar, pode resolver sim, de forma eficiente e com menor custo, vidas em uma situação de pandemia. Porém, outorgar poderes de exceção a governantes mal intencionados pode significar que, ao terem poderes excepcionais, esses governantes utilizem para um tipo ou para objetivos políticos que eles almejam. Basta lembrarmos aqui do exemplo que eu dei, de Hitler. Então, é isso e muito obrigado. Fico aberto agora aos debates.